Olá, tudo bem? Eu sou o Romo Godinho. E eu sou a Neida Godinho. E esse é o Almanac Caipira de hoje. No vídeo de hoje, a gente vai estar aqui, ó, colocando os ovos da galinha branca, que a gente gosta muito, para chocar, para a gente preservar a genética dela, né, Neida? Nó, e que genética! E, ó, vou falar para vocês aí, quem cria galinha sabe, a gente não precisa mentir, tá aqui, ó, vocês vão ver a quantidade de ovos que essa galinha botou. 31 ovos, né? Ela bota todo dia. Então, se você gosta dessas coisas simples da vida da roça, as galinhas caipiras, não sai daí não. Hoje nós vamos botar os ovos para chocar da maneira tradicional. Esse é o Almanac Caipira, o canal que traz toda semana assuntos relacionados às coisas simples da roça. Então, se você gosta desse tipo de coisa, vida simples da roça, não sai daí não. Olá pessoal do nosso canal Almanac Caipira, estamos aqui para mostrar para vocês a quantidade de ovos que aquela galinha branca que costuma botar dentro da casa do foguinho botou. Olha aqui para vocês verem a cesta, ó. Aí o que, que nós vamos fazer? Nós vamos dividir, a galinha branca não vai conseguir cobrir todos os ovos, perigoso quebrar algum ou até mesmo quando os ovos estiverem eclodindo, amassar algum pintinho. Aí o que, que nós vamos fazer? Esses que estão aqui por cima são os mais novos. Deve ter uns 23 ovos, mais ou menos, aqui. E acredite se quiser, todos esses ovos que estão aqui é de uma única galinha. Ela bota todos os dias e ela ainda não parou de botar, ela tá botando ainda. Só que como a gente não pode esperar ela entrar no choco, senão os ovos vão ficar velhos, a gente vai separar. A gente vai pegar metade aqui e colocar numa outra galinha e o restante a gente vai colocar nela. Aí a gente não sabe quantos mais ovos ela ainda vai botar. Esses aqui, ó, que eu vou separar, são os mais novos, que ela botou por último. Os que ficar aqui embaixo, é que a gente vai colocar lá na outra galinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, pessoal, tem 14 ovos aqui, ó. A gente vai colocar esses 14 numa outra galinha. E aqui, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No total são 27 ovos, pessoal. É muito ovo numa única galinha. Então, a gente vai marcar esses ovos aqui, ó. Com essa caneta a gente vai colocar a data de hoje, porque a gente vai colocar num ninho lá do outro lado. E se alguma outra galinha entrar no ninho para botar, a gente não mistura os ovos que já estão choco. Galinha caipira na roça, a gente faz é assim. Então, pessoal, a galinha que a gente vai colocar para chocar é essa aí. Essa meio amarelinha aí, meio rajadinha. Aí o ninho tá aí meio só com uns cavaquinhos de capim. A gente vai pegar uma macega lá de capim e colocar aí no ninho pra ficar mais acomodadinho pra ela. A gente vai tirar esses tijolos aqui. Depois ela própria ajeita o ninho e os ovos aí, né? Uhum. Aí, ó, ficou 14 aí, 13 lá.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 ovos. Então, pessoal, quem acompanhou o nosso primeiro vídeo, a gente colocando a metade desses ovos aqui, ó, para chocar lá na outra galinha, nós colocamos dia 22 de agosto. A gente na esperança que a galinha já fosse entrar no choco no outro dia, só que não, ela ainda botou mais 8 ovos e aqui tem mais 17 ovos, com 13 do lado de lá e mais um que ela botou ontem ainda para deitar no choco, somou 31 ovos. É muito ovo para uma galinha caipira. Ah, a gente não precisa falar mentira. A Não. gente não ia falar mentira aqui. Ó. Uhum. A gente sabe que tem criadores também que acompanham o nosso canal, que assiste aí, ó. Então tá aí, ó. Tanto é que os ovos são iguaizinhos, né, Nele? Iguaizinhos. E é a única galinha que a gente tem aqui no terreiro que bota todo santo dia. Não tem outra, só ela. É a única exceção, é ela. Ela põe ovos todo santo dia. Aí, a gente estava naquela coisa: como que a gente vai fazer para colocar esses ovos nela para chocar ali na casa do foguinho? Só que aí a cachorrada descobriu ela lá, toda hora ia lá espantar ela. Aí o que que ela fez? Tinha um ninho ali, ó, atrás da casa, no meio da banda larga do home. Ela achou o ninho lá, ela começou a botar lá e graças a Deus ela pegou no choco lá. A gente não foi preciso nem de arrumar outro ninho, fazer maratonia, fazer barganha pra gente colocar ela pra chocar ali. Igual a gente tinha feito com os ovos das Angola. A gente arrumou uma lata e botou do lado da casa do foguinho. Mas aqui os ovos, graças a Deus, ela tá lá atrás. A gente, tá? Aí agora a gente vai marcar esses ovos aqui, igual a gente fez com os outros de lá. Só que aí a gente vai colocar um outro ninho do lado desse que ela tá chocando, pra galinhada começar a entrar lá, molar ela e quebrar os ovos. Não, vou marcar os ovos aqui. Não, então Pega lá, tá vermelha. vamos marcar com a preta, porque Não, é uma preta que saiu, ué. não sai não, vai sair permanente. Ah, tá marcando com vermelho, marca vermelho, marca com preto. Deixa eu ver. Então, assim, do vídeo passado, não sei se você tinha marcado. Ah, não, esse aqui tá melhor. Qual? Não, essa aqui, ó, essa preta. Vai marcar com a preta mesmo? Não, vou marcar com vermelho. Gente, qual que é a diferença da marca com a preta e com a vermelha? Então tá, então marca Não, com marca preto. com a vermelha. Tá, Agora vai marcar com a vermelha, tá. porque não tem nada a ver, né? Aí hoje é dia 1º de agosto, a gente vai marcar alguns ovos aqui e colocar lá para chocar, E no caso ok? foram 31 ovos. 31 ovos. 31. Então, ela que eu falo, galinha boa, que a gente fala aqui, é uma galinha mansa, galinha grande, que choca Angola, que choca pintinho, que cuida deles, né, Ney? Cuida. E não ia caber esses 31 ovos debaixo dela, mesmo ela sendo uma galinha grande. Então, por isso que nós É. fez o quê? Nós dividiu em duas galinhas. Aí, ó, Tá os bom? ovos dela, ele é mais fininho, mais pontudinho, ó. É, são todos Todos iguais. iguaizinhos. Bota todo dia galinha. Todo santo dia. Mas também, depois que ela choca e tira os bichinhos, ela fica 6 meses ali, ó, só por conta. Aí ela descansa. Da primeira vez que ela chocou, não deu, porque o meu sogro, né, o Sotati, precisou do serviço dela para chocar umas angolas, daqueles 40 É. ovos que a gente achou, né, Onei? Foi. Aí tirou ela do ninho dela, dos ovos. Agora não, ela vai chocar os filhos dela, ainda É. tem uma outra de aluguel lá chocando. No total são quantos ovos? 31 É, a gente ovos. vai ver se esses aqui vão ficar bem nela, senão a gente É. vai esparramar para mais galinha. Então vamos passar para essa cestinha aqui, e agora a gente vai estar lá levando os ovos para pôr debaixo dela. Opa! Põe devagarzinho, porque às vezes pode desmanchar alguma gema É, outra e ele. coisa assim, eu tenho que ter cuidado É. para não estar sacudindo os ovos. Às vezes a gente vê aí pessoal que vende ovo pelo correio, sei lá, pelo correio, ventilador. Eu nunca ouvi falar isso. Uai, tem, ué. A turma vende um É, ovo aí o na ovo vem internet. chacoalhando Como tudo, é vem que te chega um tirando. ovo de acordo que você pôr para chocar? Não é mesmo? Agora tudo. Aqui nós tomamos cuidado. Igual a gente tá querendo agora conseguir uma galinha da raça Sebright. Sebride, Sebright? Sebrite. Sebrite, ó. Sebrite. Chique. Aí, só que nós vamos lá no criadouro, vamos comprar os ovos ou então os pintinhos já e vamos trazer pessoalmente. Aí vem chacoalhando, não. Tá certo? Então,
É o dia que eu tava esperando. Eu gosto pra caramba. Vamos lá botar os ovos na galinhona, bonito. Melhor galinha que a gente tem, sem sombra de dúvida. É. Né? Tá aí, ó. A genética dela tá espalhando pro terreiro aí. Vamos que vamos, porque serviço. É mato. Bora lá, pessoal. Olha o negócio de fazer verdinho. Ela estrada fora, eu vou. Esse aqui é o ninho que a gente faz com galão de óleo. A gente tira essa parte de cá, coloca aqui para ficar um peadinho, charmosinho. E qualquer chuvinha, quando tá no mato, não molha. Evitar de entrar lá dentro. E essa bordinha a gente deixa pro capim não ficar saindo aqui para fora. Então tem um vídeo aí, como é que a gente montou esse galão. Tá aí no canal, tá aí os pintinhos. Aí, olheira, a gente precisa fazer aqui, ó. Aqui bate sol só a tardezinha, não vai esquentar tanto. Aqui pode pôr ele aqui? Pode. Mas depois você coloca uma coisa aí. Eu vou colocar um trem. Ou põe também dois desses blocos pra ficar mais ou menos na reta ali, ó. Uhum. Na altura boa. Então vamos lá. Para as outras galinhas é ficar molando ali. Você vai tirar a galinha? Segura aqui. E aí, mulher, vai. Vai, guerreiro. Eu vou tirar a galinha. Esse que é o piado de chuva dela? É. Aqui, pessoal, agora tem que vir aqui, olha aí. Tem. Esse aqui é dela, ó. São três ovos, ó. Esse aqui é o último que ela botou ontem, ó. Esse aqui tava de indês aqui. Uhum. Então esse aí a gente coloca no outro ninho. Coloca no de cá aqui. E fica vigiando as graias. É. Vai marcar isso aí? Precisa não. Não? Como é que a gente saber se foi outra galinha que botou? A gente conhece o mesmo ovo, né? Conhece, ela tem o formato igual. Então foi o seguinte, você que tem mais experiência, você coloca os ovos e segura a galinha. Hã? Cuidado você não deixar a galinha fugir igual o galo, viu? Tem que segurar com os pés pra trás. Aí. Oh. Aí, galinha arrumada. Galinha boa mesmo, gente. Olha o tamanhozão dela. Vocês têm que preservar a genética de bicho bom, assim, ó. Então, pra galinha, pra chocangola não tem melhor. É ovo pra caramba, hein? Mas eu acho que ela tampa todos lá. Será? É porque o cachotinho também é o bom do galão que ele... Ele acomoda, né? É, ó. Então não deixa escapar caloria. É. A gente observa. Se ela não cobrir, a gente vem e tira. Uns dois ou três. Mas acho que cobre, sim. Então, são quantos ovos? 18. 18 ovos. Olha só, pessoal. E não, hein? Vamos ver então. Uhum. Toma, você põe ela lá? Põe. Pode soltar? Pode. Esse é o famoso pitchoco. Piado choco. E ela não vai acomodar todos, não. Vamos ter que tirar uns 4 ou 5. E era você não deixou a galinha ajeitar, não. Ué? Não. Só de olhar ali eu já sei que não é que ela não vai cobrir todos. Não quer esperar um pouquinho pra ver? Ah, então vamos dar uns 10 minutos aí pra gente ver. Então, pessoal, olha lá, ué. É, galinhona, olha o tamanhozão dela. E... Fica a pena, tudo arrepiado. Não, olha lá, abarcou tudo, Neida. E aí, o que você acha? É, mais tarde a gente vem aqui e olha. Se eles estiverem todos debaixo dela acomodadinho, aí a gente deixa. Ê, galinhona. Porque a gente tá vendo aqui pra frente, né? Não sabe lá no fundo, né? Aqui é minhas madeiras que eu guardo, minhas badulacas, igual a Neida fala. É, mas tem caco aí. Caco, caco. Como esses cacos aí que vira as coisas aí, ó. Vira caixa de abelha. Ó, um homem que não tem uma caixa de ferramenta e uma bagunça pra cuidar, não tem, não tá completo. Né, ó, tem que ter uma tranqueira. Então vamos lá, depois a gente vai mostrar pra vocês aí como é que foi que saiu esses pintinhos aí, tá certo? Olha, Tati. Oi. Opa. Tá enxameando aqui, as já tá aí. Olha pra você ver. Aqui, ó.
como é que tá de abelha aí fora, olha. Olha, pessoal, aqui mostrar pra vocês aqui, ó. Tô saindo princesa. A asa já tá aí, como é que tá revoando. Que saindo princesa, Neide? Ué, é o que então que tá acontecendo aí? Ah, não sei, viu? Aí, ó, a gente armou uma isca aqui, ó. Agora já tá entrando mês de junho. Junho não, agosto. Agora já tá entrando mês de agosto e a gente vai fazer a transferência dela. Mas a caixinha nós vamos deixar pendurada aqui no paiol mesmo. Porque lá onde me ponaram já tá cheio de jataí. Aí as abelhinhas voando, ó. E aqui tá, ó, o resto dos ovos, né, Oneida? É, tem mais 13 aí. Então aqui tem 13 ovos daquela galinha branca lá e lá com ela tem... 17. 31 ovos. Vamos ver quantos pintinhos a gente vai conseguir tirar dessa ninhada aí. É, vamos ver se não tem nenhum grupo de galinha estranho aqui debaixo. Não, tem não. Como é que você sabe? Ué, gente, a gente rabiscou os ovos. Aí, mas dá pra ver aí? Ué, eu não tô vendo nenhum estranho aqui, ué. Ó, só de correr o oi. Opa! É. Só de correr o oi já sabe, tá igual o Graia, já dá notícia de tudo que tá acontecendo no ninho. Então, pessoal, esse foi o Almanaque Caipira de hoje. Godinho. O Bubu, não precisa falar agora não, só colocando os ovos para chocar da galinha finalizando, branca, né? Finalizando aí, ó. Então foram duas galinhas. Logo, logo a gente vai estar postando os vídeos aí dos pintinhos. Se Deus quiser, a gente vai conseguir tirar a grande maioria aí e mostrar para vocês. Então, quando a gente fala de galinha boa, é isso daí, ó. Você tem uma galinha que dá certo, galinha mansa, boa de cuidar, cuida dos pintinhos grandes. Você preserva, tira os ovos e vai preservando essa genética dela aí. Tá certo? Esse foi o Almanaque Caipira de hoje, que traz toda semana vídeos relacionados às coisas simples da roça e também às abelhas nativas do Brasil, conhecidas como as abelhas sem ferrão. Tá certo, pessoal? Obrigado aí para você que está aí nos visitando pela primeira vez. Se achar que gosta do assunto e tá bacana, se inscreve aí no nosso canal. E você que já está conosco aí, nosso muito obrigado mesmo. Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos. Um abraço. Ha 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 ha.